Olha, nós aqui no Atacadão de novo. Pode chegar cedo, ainda vai abrir. Ó, o carro ainda. Esse é o testado. Bandeira do Brasil. Tá vendo? Aqui BR-101. O movimento tá até bom. Aqui, essa rampa ali é onde cara que compra em grosso, ó, compra muito, aí vem pra rampinha ali, ó. Ali que carrega a rampa de os caminhões encosta, quem compra, os comerciantes, né? Compra mais, aí encosta ali na rampa pra carregar mercadoria ali. Ó, os ônibus descendo aqui, o ônibus da Rio Grandense passou. Aqui o caminhão do Nordeste. Então, Nordestão. Nordestão. O Superfácil aqui. Aqui, ó. O Superfácil é do Nordestão. Tá vendo? Muito bom de comprar aqui no Superfácil. Tô fazendo merchandising, hein, ó. Nordestão. Vai ter que me pagar. Mas é muito bom aqui. Eu gosto. Tranquilo. Com essa pandemia, eu gosto de vir mais cedo. Aí eu faço minha compra mais cedo. Uma carreta ali, uma 113 azul, beleza. Olha, uma Volvo aqui, ó. É carregada com container, vem lá do porto. Do porto de Natal, outra com container. Ó, hoje tá bom. Segunda-feira, dia 19. Dia 19 de outubro. Dedé, meu colega de trabalho lá do Parque Tava. Eu lhe vi quando eu saí aí, eu lhe vi, falei com você, rapaz. Você nem falou comigo, rapaz. Você nem fedeu. Aí um alongado no. Olha o doidinho da moto. Cheio de doido. Aí acontece as coisas. Os caras botam essas descargas pesadas na moto só pra pessoal fazendo caminhada. O ônibus da Rio Grandense aí, ó. Vendo? Fica bacana. Aqui o pessoal aproveita para fazer caminhada aqui, ó. O pátio é grande, aí vem fazer caminhada. É bom. Eu faço caminhada todo dia, só hoje que eu tô aqui. Mas todo dia eu saio cedo para caminhar, né? Ali o ônibus da Alves, olha. Empresa Alves de transporte. Vem lá de Santa Cruz, de Montanha, daquele mundo lá. Aquele que vem lá é um trampolim, trampolim da Vitória. É o trampolim da Vitória. Pois é. Eu vou chegar ali, daqui a pouco vai abrir, eu quero entrar fazer minhas compras. Então vou entrar super fácil, atacado. É do Nordestão. Ei, tchau, tchau, bye, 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 bye.